galera, tudo bom com vocês? Vamos a mais um vídeo do canal JV. Bom, como vocês podem ver, tem uma máquina de fliperama aqui, né? Um arcade, como vocês queiram chamar. E hoje eu vou começar uma série de alguns vídeos. Eu acredito que sejam próximos de 10 ao todo. Eu vou falar a respeito de montagem, equipamentos, uma série de outras coisas. E vou separar os vídeos então por categoria. E o resultado final vai ser uma máquina muito semelhante a essa aqui, porém algo mais simples que essa daqui. Essa aqui é uma máquina que teve um custo um pouco maior. E a ideia desses vídeos aí que eu vou fazer tem um custo bem baixo, muito próximo a zero. Bom, mas vamos lá. Eu tenho esse projeto desde 2014, se não me falha a memória, 2015, que era compartilhar o conhecimento. Desses mais de 10 anos que eu mexo com hardware de fliperama e etc. E daí me veio algumas preocupações. Apareceu uma encomenda agora, eu aproveitei dessa encomenda e falei, bom, vou fazer os vídeos aí, né, e passar o conhecimento para o pessoal. Parte do conhecimento que eu tenho adquirido em todos esses anos aí. E me vieram algumas preocupações. Eu vou elencar as cinco principais que eu coloquei agora e os vídeos vão ser feitos de trás para frente, porque a minha, minha meu problema maior, minha necessidade maior foi relacionado ao custo. Então vamos lá. A primeira preocupação foi tamanho e espaço interno quanto as peças, o hardware, computador e assim por diante, que eu tive muito problema com isso. Fazer a máquina, na hora de colocar tudo dentro, ficar apertado. O segundo item, o tamanho e o espaço externo, porque como vocês podem ver aqui atrás, eu tenho algumas caixas aqui, parte da minha coleção de videogame, minha coleção pessoal, e a máquina está quase encostada. E eu imagino que na casa de vocês também não tenham muito espaço. Eu dei sorte nessa casa aqui que eu aluguei, que ela tem um cômodo a mais. E eu consegui colocar minhas coisas aqui, mas está muito amontoado. Então, quando for para uma casa minha ou para um lugar menor, eu vou sofrer com isso. Então, minha preocupação de espaço externo foi essa. Quantidade de madeira utilizada. Então, eu vou fazer um vídeo que eu vou falar a respeito disso também. Vou ensinar uma forma de como você economizar com madeira, que no começo eu gastei também desnecessariamente com madeira. As peças do hardware, então as peças que eu utilizei nas máquinas anteriores, que eu vou utilizar para esse projeto, inclusive vocês vão ver que vocês praticamente não vão gastar dinheiro com isso. Eu vou ensinar algumas coisas para vocês também a respeito. E o maior motivo, o principal que me impedia de fazer a minha primeira máquina na época, que é o custo. Então esse projeto ele tem ideia de gastar o mínimo possível para que fique fácil aí para vocês conseguirem colocar em prática o tão sonhado desejo de ter uma máquina de fliperama em casa, um arcade em casa. O roteiro eu coloquei em algumas folhas aqui, algumas várias folhas, porque eu não quis deixar passar muita coisa. E agora eu tô lendo uma receitinha de bolo aqui que eu escrevi, vou até sentar um pouco mais perto para falar a respeito dessa. Então, no vídeo de hoje, eu vou falar a respeito do custo. Então, se o vídeo ficou muito grande, eu vou continuar e vou quebrar em duas partes. Então, muito provavelmente você está vendo essa como a primeira parte